João Azevedo em ajudar a instituição. Eles repassam, ano passado foi em torno de 5 milhões, tem um projeto de 8 milhões de repasse, a gente presta conta de 1 milhão, certo? E ele libera uma outra parcela e aí a gente vai caminhando com esse recurso, né? E veio apresentar também o plano de oncologia do Estado, né? Que eles querem juntar os municípios de João Pessoa e Campina Grande, certo? Que são os grandes gestores, né? Do Sistema Único de Saúde, que congrega aí todos esses grandes municípios, né? Para que a gente possa apresentar, certo? Uma ajuda também do governo do Estado na demanda que eles têm, certo? Com o incremento da tabela SUS. O secretário explicou de que há alguns procedimentos, ele pode fazer 4 vezes a tabela SUS, né? Isso nos ajuda muito, porque se hoje a gente consegue fazer com um, né, apertado, tal, não sei o que, com a ajuda de um e de outro, mas com quatro, a remuneração será muito melhor, né? Então, é o que a gente luta. São Paulo tem feito, agora recentemente, com cerca de 5 tabelas em todos os procedimentos, né, na área de oncologia, com 5 tabelas SUS, né, o Ministério da Saúde dá uma tabela e eles complementam com mais 4, certo? Para que a gente possa sobreviver sem estar, né, vivenciando esse problema o dia todo de pedir, né, de estar Mendigando, mendigando, é. né, mendigando, certo? E a gente tem uma certa independência, né? A FAP quer crescer, nós temos o nosso conselho deliberativo, nós temos o conselho fiscal, nós somos auditados pelo Ministério Público, certo? Nós temos transparência na nossa gestão. O recurso que a gente recebe, consequentemente, ela é de forma imediata, transformando em melhoria para o paciente. Quem anda na FAP hoje sabe, né? A FAP é outra instituição, certo? Nós temos aí melhorias estruturais, nós temos melhorias em tecnologias, certo? A FAP vai ter 3 aceleradores lineares, certo? Uma instituição, né, fora da capital, certo? Você não vê isso em Pernambuco, você não vê isso no Rio Grande do Norte, você não vê isso no Nordeste praticamente todo. Acho que nós vamos ser a única capital onde tem um hospital que tem 3 aceleradores lineares, certo? Então, e outra coisa, os 2 aceleradores que vão vir agora, a FAP participou do PERSUS, que é uma ação do governo federal, fomos aprovados para mais um, para mais um não, para uma retirada do equipamento que nós temos antigo, certo? Para mudança para esse equipamento que vai ser um dos melhores do mundo, né? O que tem. Márcio Ramos.